lontano. Lantano. Meu Deus. Nossa, jogou pra caralho, mano. Ó, dentro do bomb, dentro do bomb, no spot, mano, no spot. Calma, calma. Como assim, varou, velho? Deu muito. Banheiro, banheiro, porta, banheiro, porta, banheiro. Ai, cigão. Fala, seu bosta! É. Round decisivo, você e seu amigo fazem merda. Fizemos, é? Fizemos, é? Jogou bem. Nossa. Acho que é... No mínimo um Costa. Principal, principal, descendo principal. Tá embaixo, né? Boa. Nossa, pai, eu joguei muito. Ué, mas... Ah, mano, como assim? Meu Deus. Saindo a mais, saindo a mais. Eu vou abrir no chão. Marca aqui pra dar. Saindo a mais, mais um. Tá no spot, abre você do Serena Mai. Deitei. É o Doc, cuidado. Mais um ali, mais um ali, mais um ali. Em cima, Igão, em cima, em cima, escada acima, escada acima, escada acima. Descendo, chegou mais um cara, no meio da escada. No meio da escada costa. Pinei, velho. O cara veio direto, tem lá. Tá lá ainda, subiu, subiu. Subiu, voltou, subiu, subiu. Tá indo pro principal, indo pro principal ou branca. Lá no outro bonde. Pô, principal ou branca? Vai com a branca aqui, velho. Puta. Principal, branca, branca. Tá. Não, marca branca. Branca, tudo merda, tudo merda. Nossa, que isso? Ô, que é brabo. Vapor. O cara branca aí. Tá avançado esse aí, cara. Meu Deus. Tem branca ainda? Tem. Plantando na bomba da frente. É, tá plantando lá na frente. Nossa, tem uma liga aqui, velho. Matei a defesa. Nice. Deitou, defesa. Ué, nice. Janela, legal. Barulho. E acho que do tiro. Acho que tem outro na janela. Qual o nome aí? Ô, ninja, tá... quebra seu nome aí. Não dá, não dá. Pô, quero não matar mais em mim, velho. Duas vezes, mano, pegou igual.